tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar os meus Fidget Toys. Então já deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Então, bora lá! Eu acho que eu vou começar mostrando a ervilha. É assim, ó, gente. Ah, pra quem não conhece o Fidget Toys, é um brinquedo anti-estresse. Essa ervilhinha, ó, ela tem uma carinha, não dá pra ver, cadê? Aqui, ó, não dá pra ver muito bem. Aí, essas outras aqui, ó, são meio durinhas de apertar, ó. São bem durinhas de apertar, mas essa daqui é bem molinha de apertar. Agora, eu vou para o Marble Dash. Ele é assim, ó. Você pega a bolinha de gude. Eu não sei se é uma bolinha de gude, só sei que é uma bola. Aí, ó, fica assim, né? Assim. Aí eu tenho 4 Marble Marshmallows. Esse daqui são laranja. Vou mostrar esse daqui. Ele é vários em um. Tem esse daqui que parece um videogame, ó. Esse daqui eu não gosto muito. E tem esse daqui, eu vou mostrar o barulhinho. É bem legal. E tem esse daqui, ó. É um interruptor. Eu amo fazer isso, só que gasta muita luz. Eu comprei isso. Aí tem esse daqui que eu não gosto muito por causa que ele é pra girar, mas ele não gira direito. Agora, esse daqui, ó. Tem essa bolinha, você gira ela, não sei se dá pra ver que ela gira, ó, mas olha o barulhinho. Também tem esse daqui. Agora, eu vou mostrar esses anéisinhos aqui, ó, que é pra você ficar fazendo isso, ó. E, gente, dá pra vocês, ó, tirarem ele assim, ó. Dá pra tirar e botar outro. Eu vou mostrar com outro. Ó, gente, dá pra encaixar um no outro. Eu tenho 5 desses anéisinhos. Você brinca com ele assim. Gente, achei que ele era mais molinho, mas ele é de ferro. Ele é bem bonito. Agora vamos para esse cubo infinito, ó. Ele é infinito. Pelo nome já dá pra perceber. Ó, você pode girar, girar, girar. Agora, olha, ele é de apertar. Gente, ele gruda na parede. Só que tem que molhar e botar sabonete nele. 5 murchinhos. Ah, esse aqui. Ele é infinito também. Só que ele não é muito bom, não. Ó. Ele é infinito também. Eu vou mostrar o símbolo de... Olha o barulhinho dele, ó. O nome dele é Simple Dimple. E ele é de 2. Tem de outras cores. Tem verde, azul, verde, rosa, vermelho, azul. Tem de várias cores, só que nunca muda. É de 2 sempre. E aqui, ó, ele é durinho. Agora eu vou mostrar esse aqui, ó. Ele faz um barulho muito bom. Dá pra fazer vários formatos com ele. Ó, gente, mas ele tá preso. Dá pra tirar assim, ó. Tipo, dá pra... Tem outro. Aí dá pra você encaixar o outro nesse. Não sei se vocês entenderam, mas... Já é um spinner. É de 2017. Eu ganhei ele em 2017, ó. E também um Fidget Toys. Ele piscava, só que ele piscava. Eu vou para este daqui, que ele gruda na parede, esse daqui. Às vezes ele não gruda direito, mas olha isso. Dá pra ver? Ah, não dá pra ver não. Vou grudar outra aqui. Ó. Eles grudam na parede. Vou mostrar esse pop-it, gente, ele é muito bom. Olha o barulhinho. Ele é muito bom, gente. Olha isso. É muito bom. Vou mostrar meu outro pop.
Esse poppet aqui, ele é amarelo. Faz o mesmo barulho. Ele também é muito bom, gente. Eu amo os dois. Ó, tem este daqui que não é muito um fidget toy, mas eu considero um fidget toy. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!